Fala galera, como é que vocês estão? Deixa o pessoal entrar aí para a gente começar. O pessoal tá entrando. Muito bom dia, como é que vocês estão nessa quarentena? Aí mandem suas mensagens aqui pra gente, como que vocês estão passando essa quarentena, o que que vocês estão fazendo para passar essa quarentena? O pessoal já tá entrando aí, a Aninha tá presente, alô Aninha, Deco, João Amaral tá aí. Salve minha rapaziada do Tamborim, também estão aí presente. Salve Vanderlei, como é que estamos? Amantes do carnaval, olha que honra, temos amantes do carnaval aqui presente também. Hoje a gente vai conversar com uma pessoa que é muito, mas muito especial pra gente, que fez parte aí desse nosso projeto, né, do Carnaval 2020, que foi muito importante para a história da nossa escola e transcendeu, né, transcendeu os limites do nosso carnaval aí. É uma luta contra o racismo e contra o preconceito, e ela nos ajudou bastante. Deixa eu ver, acho que ela já está por aqui. Ainda não. Espera, vamos aguardar. Vamos aguardar aqui. Enquanto isso, gente, ontem nós tivemos um anúncio. Vocês estavam ligados aí nas redes sociais da nossa querida escola, da Mocidade Unida da Mooca. Vocês viram que Jefferson Gomes vai continuar. A gente fez uma baita de uma pressão, né? Foi difícil, muito difícil essa renovação, pelo que eu fiquei sabendo. Foi um tanto complicada, mas a gente fez uma pressãozinha. Né? E ele renovou e trouxe a sua nova parceira para o Carnaval de 2021, Monalisa Bueno. Seja muito bem-vinda. Teremos aí na sexta-feira, acho que uma live com eles. É isso, seu Vanderlei? Você me atualiza aqui depois, uma live com eles na sexta-feira, que eles vão falar para toda a comunidade, né? Eles receberam muitos carinhos na internet e estava acompanhando aqui. Monalisa, seja muito bem-vinda. Olha, a Aniele tá chegando, já chegou. Deixa eu colocar ela aqui na conversa. Vamos ver. Vamos aguardar, vamos aguardar, vamos aguardar. Aí! Ei, coisa mais linda. Que honra, que honra. Senhoras e senhores, estamos aqui agora com Aniele Franco, gente, que honra! Gui, Essa que mulher saudade é de incrível! você. Também tô morrendo de saudade. Queria tanto ter desfilado com vocês, cara. Cara, mas você desfilou. Você Eu tava desfilei. presente com a Eu gente. Você desfilei. tava. De coração, Olha você. tava lá. Você ia tá juntinho com a gente no nosso coração. Na tarde do desfile, eu fiquei assistindo um discurso seu, né, no YouTube. Tava assistindo aquelas coisas de motivação, não sabia o que eu ia falar pra galera, e assisti um discurso seu no YouTube, deu aquela florada, então você tava junto com a gente, sem dúvida Ai, nenhuma. você é um fofo. Mas eu vi tudo. Eu também acompanhei vocês daqui, de casa, deitada. Ah, tá bom. Tava Tá bom. por motivos melhores, né? Por motivos, né? Sim, sim, sim. Que maravilha. E o que que Mas você olha só, achou? eu interrompi, né? Você falando aí. Você tava falando aí, eu te interrompi. Não, não interrompeu não. Hoje a live é com você. Você que é a nossa artista, né? Como sempre, todas as vezes que se trata de Mocidade Unida da Nada. Mooca, você é artista. Eu quero saber se você vai me ensinar a cantar um dia. Vou puxar lá do seu lado um dia. Ah, mas pro ano que vem você vem você, a Mariá e a Eloá também. Vai todo mundo, sei lá. Já Eu traz adorei o todo mundo, que desfile. maravilha. Eu depois eu fiquei correndo atrás para ver, porque exatamente no dia que vocês desfilaram, um pouco antes. Eu tava com descolamento, né, por conta da bebê, e aí eu tava com muitas cólicas, muitas dores, assim, no dia, na hora, eu não consegui acompanhar. Consegui acompanhar quase ninguém, assim, nem do Rio, nem de São Paulo. Mas aí depois eu fui catar tudo na internet depois para ver. Você me arrepiou muito, e assim, não é puxando o seu saco, não, mas no dia que a gente se conheceu lá em São Paulo, quando a gente foi pra gravação,
Você que me deixou muito à vontade, porque foi a primeira vez que eu vim fazer aquilo na vida, né? Embora a gente estivesse ali já um pouco acostumada com a coisa de falar sempre, falar dela e tal. Abrir um samba não é para qualquer um, não, né? Ainda mais falando da Virgínia Nascimento, ainda mais com a galera toda ali falando, pô, Marielle presente e tal, vidas negras importam, então era muita responsabilidade. Mas você me acalmou. E, claro, que o André, não preciso nem falar o quanto que eu amo o André, de parceria de outros carnavais mesmo. Mas, se você não tivesse ali na frente falando, não, vai, quebra tudo, não sei o quê, eu teria ficado mais nervosa. Então, te agradeço também por isso. E aí, enfim, vendo você, me arrepiou sua bandeira, você entrou com aquela bandeira e várias fotos, né? Saíram em vários sites e tal. Uma galera me mandou, me marcava no meu stories também, falando. Eu acho que algumas pessoas não entendem o um recado ainda, infelizmente. Quando a gente fala que vidas negras importam, as pessoas já ficam falando, ah, lá vai ela começar com mimimi. Não é sobre a Sim. Marielle, não é sobre isso. É sobre os nossos jovens que estão morrendo todo dia, é sobre as nossas meninas que acham que, sabe, não podem ter uma vida melhor, um futuro melhor. Então é sobre muita coisa, né? Nesse governo genocida que a gente tem e que não liga para o povo preto e que classifica todo mundo como uma única coisa só que não é. Então, eu achei o desfile foda, achei que vocês cantaram super bem, eu fiquei muito feliz com o resultado, queria muito ter ido, adorei a homenagem da Mari, assim, mostrei para os meus pais, mostrei para todo mundo. E é isso, a gente fica brincando entre a gente quando a gente se conheceu do fogo dos racistas, mas não Tá é vendo? uma, não é uma parada que a galera fica, ai, que agressividade, não é isso, é uma maneira de falar, ninguém tá querendo tacar fogo em ninguém. Mas é para as pessoas entenderem que isso não existe, né? Então a gente tá aí. Desde ontem, para pegar o gancho para te passar a palavra, desde ontem fazendo manifestações sobre a Maju e para a Thelma, do cara da Band lá, que foi super racista também, e falou: ai, gente, me desculpa, eu não tive a intenção e tal. Se todo racista fizer merda e pedir desculpa, a gente não anda. Então ele tem que se sentir culpado, ele tem que entender que ele tá errado, que não é para falar uma coisinha e vai ficar por isso mesmo. Então é isso, mas eu amei o É isso desfile. mesmo. Você arrasa demais. Olha, eu fico vendo você. Tu tem o quê? 23 anos, Gui? 20? Tenho 23. Puta que pariu, gente. 23. Vocês imaginam esse menino com 30. Ô, meu pai. Na... Vai estar tá lá que é ganhando isso? tudo já. Você falou, né, sobre a declaração ridícula, né, do ex-diretor da Band, né, o Branco. Rodrigo Branco, né? Rodrigo Rodrigo Branco, Branco. né? Nome bem sugestivo esse. Bem sugestivo o nome dele. O nosso desfile foi justamente para mostrar que, infelizmente, a luta, né, do Abdias do Nascimento lá atrás, que já era para a gente ter conseguido, né, alguns avanços, né, nessas questões, infelizmente a gente vê essas coisas acontecendo e vê que dá até uma tristeza, né? Será que um dia isso vai acabar? Será que um dia a gente vai conseguir, né, pensar como seres humanos que nós somos? Será que um dia a gente vai conseguir essa questão de direitos iguais, né, de direitos Sim. de raça, de cor, todas essas coisas? É muito, muito me entristece, né? E até por isso que você brilhantemente, juntamente com o André, né, construíram aquele trecho que ficou marcado, sem dúvida nenhuma, no Carnaval de 2020, né, no Carnaval da nossa escola e no Carnaval de São Paulo, né, como uma das melhores faixas aí do nosso CD, né, um texto que vocês construíram e é uma coisa que vocês têm propriedade, a gente, né, tem propriedade para falar, porque Sim. você é uma mulher negra, né, uma mulher negra, periférica, nascida na favela da Maré, né, que viveu lá e que teve que para conseguir tudo que você tem hoje, né, até antes mesmo do dia 14 de março, Do né, de assassinato da Mari. 2018, a família teve que lutar bastante, né, do assassinato da Mari, a família teve que lutar bastante, assim como todas as famílias de mulheres negras periféricas, né, do povo preto da favela. Então eu queria que você colocasse aqui para a gente, Ih, hoje, gente, o que que como houve? você. Opa! Peraí. Peraí, que a gente fez cagada aqui. Acho Eu que virei pro você virou a computador, câmera. peraí. Foi. É porque eu botei pra apoiar, foi mal. Ainda bem que é ao vivo. Eu botei pra apoiar, apertei. Mas fala, foi mal. Hoje você como um espelho, né, para essas mulheres negras periféricas, para esse povo preto da favela, como que você vê a importância, né, das suas falas, da sua voz,
né? É, nesse sentido. É, eu acho que assim, a gente não esperava, eu sempre falo isso, a gente não esperava que a Mari, que esse assassinato ia tomar essa proporção, sabe? Sendo muito honesta, assim. É, eu costumo fazer uma recapitalização, assim, tipo, muito rápida, né? A gente estava em casa, tá, o telefone toca, aí eu vou pro lugar do crime. Eu fui a única pessoa da família que cheguei lá, no local do crime naquele dia. E quando eu cheguei, foi o meu primeiro baque, assim, eu te confesso que chegar lá e ver tanto repórter, tanta gente. Em, tipo, eu cheguei em 20 minutos. Eu cheguei em 20 minutos, foi muito rápido. Tipo, mataram ela 9h30 e pouco, 9h50 e pouco eu tava lá. Porque assim, não era muito longe da nossa casa, o lugar, né? Então eu cheguei muito voada. Foi o primeiro choque. O segundo choque foi o dia seguinte, no enterro da Mari, assim, tipo, no velório. Tipo, era muita gente. E antes disso, eu já fui pro IML. E todos esses três lugares, em todas as três. É, circunstâncias. Vieram algumas mulheres negras falar comigo. E eu ainda não tava com a ficha, sabe? Assim, a ficha não tinha caído daquela coisa do tipo, pô, agora a gente vai ter que dar voz aí pra essa mulherada e tal, e seguir esse caminho e tal. Essa ficha não tinha caído naquele momento ainda. E começou a cair logo no dia seguinte, logo no dia 15 de março, assim. Eu acho que é uma coisa que é muito cansativa, às vezes, fazer com que as pessoas Opa. entendam. Travou? Travou? Deu uma Voltou? travada, mas agora voltou. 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 Eu acho que é cansativo fazer a galera entender, tipo, que não é sobre ideologia política, sabe? Eu sempre falo isso. É tão importante você ter gente preta no poder. E eu não tô falando no poder, tipo, ah, a presidente. Não tô falando isso. Tô falando assim, isso também, um dia isso acontecer vai ser foda. Mas tô querendo dizer que inspirar outras pessoas, sabe? Inspirar outras meninas. Cara, eu e a Mayra, a gente entende que a gente era uma coisa que fugia da regra, não é exceção. Assim, a gente é criada e nascida na favela da Maré, mas eu moro 12 anos nos Estados Unidos, a Marielle entra pra PUC estudando e tal, depois vira vereadora. Eu sei que não é todo mundo que consegue isso. Mas por que não inspirar outras meninas? Sabe? Eu acho que isso, assim, é uma parada que é mais importante. Eu acho que a nossa voz, no geral, não tinha como eu passar por isso e ficar quieta, porque é uma coisa que vai além da gente, é nosso dia a dia, sabe? A gente faz política sempre. É além de fazer política partidária, não é isso? E acho que travou, Gui. Você travou pra mim. Eu travei pra você? Voltamos? Voltamos, Alô. voltamos, voltamos? Ou travamos? Hello, hello? Voltamos. Voltamos. E aí é isso, assim, eu acho que é uma voz que não é só pra, não é só pra representar uma parcela, né, da população negra. Eu acho que é num todo, num geral, sabe? A Mari virou aí um símbolo, virou aí uma sei lá, não gosto de usar ídolo nem nada, mas é verdade, é praticamente isso. A galera tá ali, Muitas entendeu? pessoas se sentem representadas, né, pelo a gente conseguiu, né, ter uma, vocês conseguiram ter uma dimensão, começar a ter Sim. essa dimensão, principalmente aí no dia 15, né, no velório dela, que tomou toda Sim. aquela proporção que infelizmente tiraram uma vida, né, uma vida que representava muitas e muitas e muitas outras vidas. Sabe, é tão difícil a gente se sentir representado, né? Então, quando o mundo começou a tomar consciência de tudo o que a Marielle representava, né? Então, acho que por isso que deu essa Com explosão mundial. certeza. E eu Com queria. certeza. E assim, alguém aqui comentou aqui falando, ah, é muito além de política. Eu não lembro agora o nome da menina, mas é isso. Política, as pessoas precisam entender, sabe? Tipo, ninguém morreu daquela maneira. Não importa se a maneira era direita ou esquerda, centro e tal. Isso é uma coisa que eu tenho muito sonho ainda de fazer no Instituto. Fazer com que as pessoas nos entendam e nos escutem para falar, cara, isso aqui é vida humana, sabe? Sim, vou te dar um exemplo rápido para encerrar. Quando o presidente tomou a facada, as pessoas me mandavam mensagem assim: Ah, tenho certeza que você está feliz. Eu falava: Oi? Tipo, de onde você está tirando isso? Tipo, jamais desejaria mal de ninguém, sabe? Independente de quem seja e de quem é. Sim, a minha irmã não merecia ter morrido com cinco tiros na cabeça, quatro tiros na cabeça. E também acho que ele também não merecia tomar facada. É isso, e a vida que segue. E assim, as pessoas não conseguem entender isso. Então, é um trabalho longo. Mas é um trabalho que a gente está fazendo aí com muita luta, sabe? Com muito esforço.
né? Maravilha. Foi a Mirelle Beatriz, ela falou que meus pais acham que é por política. As pessoas precisam entender que é bem mais além de política, né? E Exatamente. realmente é aquela questão de valores humanos, né? Mônica Silva está aqui também. Moca Maremil, não vamos calar, vai muito além de política. E você já começou. Eu queria saber um pouquinho, Anne, como que era a Aniele antes daquele dia 14 de março? Sabe, o Sim. que, que você fazia? Qual foi um pouco, conta pra Sim. gente um pouquinho da sua trajetória. Sim, eu trabalhava em 5 escolas como professora de inglês, português e literatura. E eu era a pessoa que estava ali ajudando minha irmã pelos bastidores, assim. Eu não estava na linha de frente porque a gente tinha uma porta-voz, a gente tinha alguém que falasse por nós. Então, por exemplo, o discurso dela que ela faz no dia 8 de março, que fica super famoso lá, que ela fala não serei interrompida, não sei o quê, a gente escreveu junto aquilo ali. Então, assim, eu era a menina da letras, eu sou a menina da escrita, entendeu? Tipo, eu não era a menina de chegar e sei fazer Eu aquilo. percebi isso quando você ajudou a gente a fazer aquele texto, né? Incrível, Quando maravilhoso. eu. É porque assim, a gente fazia aqui de dar aula e tal, então você já tem aquela prática e tudo mais, mas a gente não ficava ali, então, porque a gente tinha alguém que representava, entendeu? Tipo, tinha a Mari ali falando e tal, super bem, e não precisávamos estar ali. Então, eu estava dando aula em 5 escolas, né? Eu tenho uma filha pequena já, mais velha, que é de 4 anos, que tinha 3 na época, né? Ia fazer 3 na época, quer dizer. E eu estava me virando, dando aula particular, dando aula em 5 escolas, acompanhando ela, tipo, quando tinha evento a gente ia, quando tinha sessão na Câmara a gente marcava de tomar um suco, ia todo mundo para lá, ia eu, minha mãe, a Luiara, que é a filha dela, que hoje está aqui comigo também. A gente ia se ajudando, na verdade era essa. Eu não tinha nenhuma ideia do que estava por vir acontecer, tipo, acho que nem ela. A gente passa o dia 11 de março, do último domingo, antes de matarem ela juntas ali. Então eu era a pessoa que a gente era parceirona, assim, tipo, toda quarta-feira tinha o nosso café, nosso suco, a gente não bebe, né, nada alcoólico. Então, tomava uma caipirinha, tava as duas rindo já, era impressionante. Mas a gente se encontrava para comer uma pizza e falar da vida, né? E a Mari estava saindo de um relacionamento com o Eduardo, que é o ex-marido dela, e entrando no relacionamento com a Mônica ali naquele ano, 2017, 2018 e tal. Então a gente estava aquela coisa das conversas. Eu tinha acabado de me separar também, cara, coisa de irmã, sabe? Assim, de sentar, falar, fofocar. E eu sempre joguei vôlei, né? Eu vou para os Estados Unidos jogando vôlei, então ela me acompanhava muito. Ela ia para a praia jogar vôlei comigo. Ela não jogava, mas ela ficava lá olhando e tal. Ela ia para os meus jogos e tudo. Então, assim, era muita parceria, sabe? E em nenhum momento ela relatou que estava com medo ou que estava preocupada, tipo, nada disso. Mas era uma vida bem tranquila. A gente se preocupava muito com ela, porque ela sempre foi muito afrontosa mesmo. Ela falava, ela discutia com os vereadores, ela peitava mesmo e tal. Então a gente sempre ficava muito ali querendo observar, querendo estar perto e tudo. Mas, infelizmente, não deu, né? Chegou um horário que, chegou um ponto, quer dizer, que não deu. Mas era isso. A Mariane falou aqui, acharam que iam calar uma voz e levantaram mais de 1 milhão. Ah, com certeza. Soraya Machado mandou para vocês são inspiração e força para nós. A voz de Marielle Franco sempre presente. Aniele, tem uma Que pergunta linda. aqui. Aniele, você acredita que um dia vamos conseguir desvendar esse crime? Cara, isso é tão difícil de responder, né? Assim, eu não perco a esperança, sabe, Gui? Porque se eu perder a esperança de alguma coisa na minha vida, eu paro de viver. Assim, a gente é uma família que tem muita fé. Acho que cada um aí com seu, com a sua religião, com a sua crença, com o que você acredita e tal. E é assim que eu vejo ainda, sabe? Eu preciso acreditar que em algum momento, talvez, a gente desvende esse crime. Eu acho que foi um crime muito, muito bem arquitetado, um crime muito bem feito, um crime que, assim, eles devem ter pago muito dinheiro para que acontecesse, mas eu, no fundo, tem dias que eu falo, cara, não vão desvendar, porque foi uma parada muito sinistra, muito profissional e tal, mas tem dias que eu penso que vão desvendar, assim. Então eu fico aí nessa incógnita, sabe? É assim que eu falo. Né? A gente precisa acreditar, né? Querendo ou não, a gente precisa acreditar porque isso é muito importante, né, para a nossa sociedade como um todo, né? Como estrutura, né? A Sim, tem que gente. ter esperança, cara. Se a gente perder essa esperança, a gente não tem nada na vida mais, sabe? É isso aí. Agora eu queria começar a falar sobre o Instituto.
É uma coisa maravilhosa que vocês criaram, né? Que acho que queria que você contasse para a gente como que surgiu a ideia, né? De criar e formar o Instituto. Sim, então, em 2018, assim, logo depois que mataram ela, as pessoas estavam pedindo muita coisa para nossa família de maneira, assim, tipo, até muito exaustiva, te confesso. Era todo mundo querendo, todo mundo em todos os lugares. Aí eu falei, cara, não tá dando certo isso. A gente precisa arrumar um jeito de concentrar essas ações em algum lugar e se ajudar enquanto família, porque eu trabalhava em 5 escolas e no final daquele ano eu fui mandada embora, né? De 3 escolas por ser irmã da Marielle. Então eu precisei fazer alguma coisa, tipo, em pensar em ajudar a família, em fazer alguma coisa que eu pudesse, além de tocar os ideais dela, eu pudesse também tentar ajudar meus pais a organizar aquela dinâmica toda, de tipo, vai para lá, viaja para aqui, vai fazer palestra, vai não sei o quê. E aí eu sentei com duas amigas que trabalhavam com a Mari, inclusive, que é a Luna, três, na verdade, a Luna, a Marcela e o Rafa. E a gente começou a construir algumas ideias. Assim, a minha ideia inicial, Gui, era fazer só coisa na educação, sabe? Por ser professora, eu pensei, cara, vamos construir vários polos de educação, vários pré-vestibulares, sei lá o quê. Vamos levar para a favela e vamos dar conta de ensinar inglês, português, matemática, porque a galera precisa disso e tal. Quando eu fui vendo, a parada se tornou, tipo, muito maior. Porque as pessoas ligavam falando. As pessoas que ainda não eram deputados também quiseram ficar próximas, entrar. Com o instituto quase montado, assim, só de ações que a gente da família estava fazendo. Aí eu falei, cara, eu preciso estruturar isso. Como é que eu vou fazer um instituto sem ter visão, valores, missão e tal? Aí foi quando a gente sentou e decidiu que ia ter memória, justiça, legado e semente. Aí eu peguei um pouquinho de cada coisa que eu estava fazendo já. E coloquei para ter um projeto. Por exemplo, o Papo Franco, ele tá ali nas sementes, que a gente fala com as meninas de periferia, de favela, a gente vai até elas, a gente conversa, a gente faz vários eventos, sabe? É, quando não é na periferia, na favela, a gente tem. Ah, vamos hoje trazer aqui Conceição Evaristo para conversar com as meninas. Então a gente leva alguém, tudo. Maior do que a gente, assim, eu digo, né? E fomos aos pouquinhos. E agora a gente está aí uma coisa chamada Escola Marielles. Que a gente vai fazer por módulos. Então, a ideia é que a gente faça, que a gente atenda aí, pelo menos, cada turma aí, entre 30 e 50 meninas, a cada módulo, para falar sobre formação política. E não é formação política partidária, parlamentar, embora esse espaço seja importante, não é isso. São projetos para impulsionarem a juventude negra, assim, tipo, sabe? Eu tenho muito compromisso com as meninas de favela, jovens negras. É uma parada que eu não vou desistir. A gente tem um livro para sair. Para essa faixa etária também, a gente tem a Escola Marielle vai ficar pronta, a gente tem o Papo Franco que vai rodar. Fora que a gente ainda vai lançar um instituto e também em São Paulo, a gente pretende, né, fazer uma parada meio que itinerante assim, em outros estados, que nem nós fizemos aqui no Rio, mas a gente teve que parar por causa do coronavírus, né? Mas foi muito bacana, a gente fez uma exibição com fotos da Mari inédita, fotos que ninguém nunca tinha visto. Aí a gente colocou nesse lugar, que é a linha da Praia do Sal, que é um restaurante muito fofinho e tal, que é um lugar de samba, né? Sim, e ela amava. Então a gente ficou ali 15 dias somente, infelizmente, mas assim, deu 7 mil pessoas, amigo, na inauguração. Debaixo de chuva. 7 mil cabeças, assim. Ainda bem que choveu, porque se não chove, a gente estava lascado, entendeu? Ia ter ficado 10 mil, gente. Essa é uma loucura. E aí o Instituto tá aí, e assim, foi muito lindo, porque para a gente lançar o Instituto em março, a gente contou com financiamento coletivo. Cara, em 2 semanas a gente conseguiu R$ 30 mil. Nossa Para Senhora. pagar o aluguel, para pagar a galera que ia ficar lá tomando conta da casa, porque tinha que ter segurança, para conseguir imprimir as fotos, para conseguir expor, para conseguir botar um lanchinho para os seguranças, para conseguir contratar a segurança. Enfim, foi muito bacana. E a gente interrompeu agora por causa da pandemia, né? E a gente pretende seguir assim que isso tudo passar, sabe? Se Deus quiser, vamos dar conta aí e manter. Vamos ver. Fantástico. Queria que você falasse um pouquinho para a galera aí, quem quiser ajudar, o que que pode fazer, né? Como que Sim. pode estar entrando em contato com o Instituto para ajudar com vocês. Sim, a gente está com financiamento coletivo aberto ainda. É apoie.institutomariellefranco.org. apoie.institutomariellefranco.org. Mas se esquecer ou perder, segue a gente nas redes sociais, lá no Instagram, no Twitter e no site também, que tem todas as dicas. Daqui a pouco a gente vai conseguir abrir também por um trabalho voluntário para a galera que quiser chegar junto, quiser ajudar e tal.
E assim que der também passar essa loucura toda do coronavírus e tal, a gente vai começar a catar ideias, coletar ideias de pessoas que queiram que a gente vá até, sei lá, ah, vem aqui na minha favela, vem aqui na minha escola, vem aqui, sei lá onde, porque a gente acredita que é uma construção coletiva, sabe? Que, tipo, eu não sou a dona da verdade. Ninguém aqui quer fazer uma coisa tipo fechada, a gente quer construir um instituto coletivamente. Tipo, levar cultura, arte, levar estudo, levar inspiração para essas meninas e meninos que estão por aí. É isso. Que Maria massa, muito chegando aqui. massa. Olha a Maria Maria apareceu. maravilhosa, tá chegando. Veio Já aqui e vou saiu. liberar sua mamãe. Tô atrapalhando o almoço da Tá nada, Maria. amigo. Tá nada. Tá todo mundo aqui em casa fazendo o almoço dela. Maria que é grudada mesmo. É, que maravilha. Ai, É, mas muito então bom. a gente conta que queremos, né, ser um braço também do Instituto aqui em São Paulo, e você pode contar com a nossa escola aí para a gente Com expandir ainda certeza. mais esse pensamento, né, que tem que chegar sem dúvida nenhuma aí para mais pessoas, né, do nosso Não, e você carnaval, também, além amigo, o que você de tudo. precisar. Sim, acho que se Deus quiser, a gente vai estar junto ano que vem. O que vocês precisarem também, assim, conta com a gente, que a gente precisar de divulgação, de fala, de apoio, de trabalho, seja lá o que for, a gente também está aqui à disposição de vocês, mesmo. É, maravilha. Obrigado por a sua disponibilidade. Era um papo bem rapidinho mesmo, mas sem dúvida nenhuma já Imagina. aqueceu o coração de muita gente que está em casa, né, que acompanhou essa nossa luta nesse último carnaval, né, que você faz Sim. parte, e sem dúvida nenhuma você faz parte da nossa história. Tá bom? Sim, você também. Um beijo. Obrigada pelo carinho. Dá um beijo a todo mundo, Rafael, André, em geral aí. Se cuidem, você principalmente, se cuide também. E a gente vai trocando. O presidente está Ah, aqui ele na live e ele fez uma apareceu! pergunta. Precisamos de Aniele Franco na política. Você pensa nisso? Rafael, tu chega no final da live a perturbar meu juízo. Não acredito nisso. Olha, se eu disser que eu nunca pensei, é mentira. Mas nesse momento, não. Esse ano, pelo menos, não. Pra frente, a gente vê o que a gente faz aí. Vamos ver. Vamos Vamos esperar. lá, tomara que Beijo. pense, presidente. Já Ah. ficamos aqui já. Tá, manda um beijo para Maria, para todo mundo aí, Pode deixar, que essa sua gente. gravidez corra tudo bem, né? Que Obrigada, ela Gui. venha, e se ela vier, se ela já pensou se ela vem no dia, Anne? Que incrível que Cara, eu não quero seria. nem pensar nisso, Acho que que é coisa loucura de que vai Deus, ser. né? Não, a minha mãe tem um bolão aqui de apostas, né? Tipo, 14 de julho ou 27. Eu falei, cara, para de pressão, gente. Deixa ela vir quando ela quiser. Pelo amor de É, meu Deus, que maravilha. Deus. Beijo, Tá bom. amigo. Fica com Obrigado, Deus. viu? Se Obrigado. cuide. Fica com Obrigada pelo Deus. Um convite. grande beijo. Beijo, Tchau, seu obrigado. lindo. Tchau. Beijo.